Everybody makes mistakes. Yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I Everybody makes mistakes. Yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. It hasn't always been like this. Remember when we were in love? You were always there for me, and we could talk for hours. I don't know what happened to us. Oh, 'cause we bring each other down right now, and I don't even know why. You know, I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. Oi, abençoados e abençoadas que assistem o canal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Iniciando mais um vídeo. Aliás, eu já iniciei o vídeo. Vocês viram aí eu fazendo bolinho pro café da manhã. E agora é por volta de 9 horas já? Caramba! 9:04. A gente acordou 8 horas e já é 9 e pouco. E eu só fiz o bolo. Meu Deus, como eu sou enrolada. Enfim, gente. Se você é novo ou nova por aqui, já convido você a se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo e deixar aquele like abençoado, que só você que é abençoado sabe dar. Então, gente, vou mostrar pra vocês como que tá o tempo. Hoje tá bem friozinho, tá bem agradável, graças a Deus, porque esses dias aqui em São Paulo estava muito quente, insuportável. E hoje, gente, está bem fresco. E também vou fazer o meu serviço aqui, quero compartilhar com vocês. Então vamos lá. Olhem, gente, da minha janela dá pra ver que tá bem nublado. Aqui no quarto eu tenho que... Eita, a câmera escureceu. Eu tenho que arrumar a cama. E eu acho que eu vou passar só um aspirador hoje nos quartos, porque ontem eu já passei pano. Ontem também eu passei pano. E aqui no banheiro, como sempre, eu tenho que fazer a manutenção, porque essa semana eu já lavei. Dá pra ver aí que o box tá bem limpo, né? Assim, entre aspas, porque a gente já usou. Mas eu tenho que fazer a manutenção aqui do banheiro. Aqui temos o bebê dormindo. O Manuel está dormindo, gente. Vou mostrar pra vocês. Aí aqui na sala, gente, aqui na sala, ontem de noite eu já tirei tudo, todo o brinquedo dele, né, tudo que ele usou pra brincar, que ele bagunça bastante a sala. Aí eu tirei tudo pra amanhecer assim, tudo limpinho, até o sofá eu passei um pano ontem pra não ficar passando hoje, né. E aí tá assim, ó, nossa sala,
Só o chinelinho dele mesmo. Tudo certo por aqui. Eu vou passar um paninho, porque esse chão, ele é muito chato, sabe? A gente não pode pisar sem o chinelo, que fica a marca de pé, suor de pé. Ai, acho nojento. Enfim, aqui a cozinha tá limpinha, amanheceu limpinha. Vocês viram aí eu lavando a louça, né? Do bolinho, o bolinho tá ali assando, aqui umas meia hora já tá pronto. E a cozinha tá limpinha. Gente, acha o erro dessa cozinha, por favor, me falem. Eu acho que vou colocar no título. Eu acho que vou colocar no título, né, na capa. Aí no, mas enfim. Olhem aí. Estou sem fogão, gente. Eu estou sem fogão. Por quê? Daqui uns dias teremos novidade, tá? Se eu estou sem fogão, vocês já sabem que eu vou comprar um fogão, né? Então, sem fogão não posso ficar. Mas teremos novidade por ali, ó. Novidade, novidade está chegando por aqui. E aí eu vou compartilhar com vocês quando chegar. Vou gravar tudo pra vocês, né? Vou mostrar pra vocês o nosso novo fogão, tudo. E eu tô me virando, gente. Graças a Deus eu tenho panela elétrica, né? Eu tenho essa panela linda aqui, ó, que Jesus Cristo me deu, nos abençoou. Ela faz arroz, ela faz feijão, ela frita ovo, gente. Eu fritei ovo. Vai fazer uma semana que eu tô sem o fogão, né? Aí eu fiquei com vontade de comer ovo. Fritei ovo nela, porque eu falei assim, não, quem comprar pode levar o fogão, porque eu não vou precisar do fogão, porque o fogão tá aí meio que de enfeite. Eu uso mais as duas panelas pra fazer café. A gente tem essa abençoada chaleira, né? Então, pra bolo temos nosso forno, então não tem o que fazer no fogão, a não ser esquentar um feijão, né? Aí eu lembrei que eu faço pipoca e que eu quero comer ovo. Aí eu falei, agora? Enfim, a pipoca eu não tenho coragem de fazer aqui, que eu tenho medo de tirar a aderência dela, mas o ovo eu fritei, tá bom? Então, hoje eu vou fazer macarrão nela, se der eu mostro pra vocês também, tá? E aí aqui eu faço tudo, gente, arroz, feijão, quando não tinha um forno eu fazia bolo, pudim, tudo, tudo, tudo eu faço nela, até ovo eu fritei. Só não faço pipoca, como eu falei pra vocês aí, né, o porquê. Enfim, tá tudo limpo por aqui, só quero passar um pano no meio mesmo, que eu acho até besteira, né, mas vamos ver. E aqui fora tem roupas que eu lavei ontem, e como vocês estão vendo aí, né, compramos uma piscina, sim, compramos uma piscina. Vou mostrar o tempo por aqui primeiro antes de falar da piscina. Nossa, tá chuviscando. Tá chuviscando, gente. Enfim, gente, deixa eu mostrar pra vocês a nossa conquista da semana passada, que é a piscina. Enfim, gente, semana passada e semana retrasada, tava muito calor, tava insuportável. Eu não tava aguentando calor. Eu deitava no chão da sala e o ventilador em cima, que parecia que jogava ar de fogo em cima de mim, né, da minha família. Ninguém tava suportando esse calor. E eu sempre quis ter uma piscina aqui. Só que, sabe quando você quer, mas não é aquilo assim, nossa, eu quero, e vou comprar e ponto final, sabe? Eu queria, mas dava pra aguentar o verão que fazia anos que passou, né? Porque o ano passado, de 2022, não fez calor, né? Foram alguns dias suportável de calor. Agora, esse ano tá muito quente mesmo. Mas antes, eu falo que eu queria ter a piscina, antes de eu ter Emanuel. Antes de eu ter Emanuel, nossa, eu queria muito, muito ter uma piscina. Mas foi passando, a gente foi deixando passar, né? E quando agora entrou esse verãozão, esse calorzão insuportável, eu falei pro meu marido assim, vamos comprar uma piscina?
Porque, nossa, pelo menos pra molhar o pé, né? Porque aqui a minha área não é tão grande, né? Eu queria uma piscina de 2 mil litros. Só que a gente mediu, não ia caber. Infelizmente. Aí a gente comprou essa de 1.400 litros. Só que cabe 3. É tamanho família mesmo, sabe? Aí cabe 3 pessoas. E o calorzão que fez esses dias, a gente tava lá dentro da piscina. Então, gente, já arrumei aqui a cama, tá? Hoje, essa semana, na verdade, tá nessa cor aqui, que eu não sei se é rosa. Sei lá que cor que é essa aqui. Eu sei que é linda demais. Pronto, gente. A manutenção já foi feita. Essa daí que vocês viram. Limpei a pia, tirei o lixo. Limpei aqui o vaso também, que tem agonia de vaso sujo, né? E agora só falta aspirar o chão, tá? Se der, eu passo um pano. Se não der, amém. Deixo pro outro dia. E limpar a pia, né? Eu acho que eu já falei essa parte. Agora, bora continuar. Gente, tomei café nem mostrei pra vocês, né? O bolo. Mas assim ficou, uma delícia. Bem fofinho, ó. Uma delícia, já tomei meu café. I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year
here. It's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la da da la. Oh, oh, la da da la. Oh, oh, la da da da. Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. Então, gente, vocês piscaram e já é meio-dia. E eu limpei a sala e a cozinha, como vocês viram aí, tá tudo limpinho. Só não mostrei pra vocês limpando os quartos, que eu passei só um paninho rapidinho mesmo. E meu marido precisou mexer com meu celular, né? Pra melhoria aqui do canal. Aí mexeu aqui no meu celular e não deu tempo. Bom, agora eu vou fazer. Papai, quero outro o almoço, né? No caso, hoje eu vou fazer só o macarrão mesmo. Ó, coloquei água aqui na panela elétrica pra ferver. Já já ferve, ó. Aí eu vou colocar o óleo, o sal e vou cozinhar. Aí eu vou fazer com salsicha e linguiça, tá? Agora eu não sei se eu faço no molho, eu acho que eu vou fazer no molho. Aí eu vou fazer um suco também. Emanuel está ali, né, Emanuel? Acordou, era umas 10 e pouco. Aí ele acordou. Agora tá tomando o cafezinho dele. Emanuel, fala pra eles que você aprendeu a dirigir seu carro. Eu aprendi a dirigir meu carro. E a moto também, né? Agora você sabe pedalar, né? É, e frear. E frear, verdade, que legal. Gente, esses dias tá sendo bem assim difícil pra mim cozinhar. Porque, gente, vocês sabem aí que eu já falei que eu tô sem fogão. E aí, tudo tem que ser na panela elétrica, né? Deus abençoe que essa panela elétrica aguente. Porque tudo tem que cozinhar nela, né? Eu pensei que ela ia ficar esfriando um pouco, mas não vai. Porque senão não dá pro meu marido almoçar. Assim, o macarrão saiu, aí eu tenho que ferver a salsicha, né? Aí a linguiça, tudo bem, que eu vou colocar ali, vou cortar, né? Mas assim que ferver, aí eu vou ter que tirar, cortar, pra poder fazer o tempero aqui também, né? Então nem sei quanto tempo eu vou ficar sem fogão. Before, but you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Então, gente, eu vou usar esse elefante aqui, cebola e alho, porque quando eu vi lá no mercado, eu fiquei com vontade. E além disso, né, é lindo também o potinho. Easy when you come around.
assim ficou, gente, meu macarrão de panela elétrica. Sobrou um pouquinho, né? Vou guardar no Tupperware. Depois eu coloco uma água morna. Aí dá pra temperar do jeito que eu quiser. Alho e óleo ou com massa. E aqui ficou assim, gente. Uma delícia. Não vejo a hora de comer. Já é 1:02 da tarde. Já vamos nos preparar pra comer. Maridão tá fazendo suco ali. E é isso aí, né? Bora almoçar. Abençoados e abençoadas, já vou finalizar o vídeo aqui. Muito obrigada por você ter assistido esse vídeo até o final. Deus abençoe grandemente você, seu lar e sua família. E que seus sonhos em Deus possam ser realizados conforme querer a vontade de Deus. Porque a vontade de Deus, ela é boa, perfeita e agradável. E a nossa, ela é passageira. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!